Café Interativo. Oferecimento Dona Café. Climep Total. Restaurante EIE. Posto Pampa. Divisórias e Decorações Benelli. E Gescom Contabilidade. Bom dia, bom dia. Hoje, dia 2 de junho de 2021. Friozinho gostoso, aquele friozinho típico de Poços de Caldas, né? E você que está aí ligado com a gente, está ligando agora, não assistiu segunda, não assistiu terça-feira, está falando assim, caramba, cadê o Pedro Bertozzi? Gente, eu tenho avisado aqui todo dia, né, pela manhã, Pedro Bertozzi, infelizmente, testou positivo para o Covid-19, porém, ele está ótimo, tá? Está em casa, está cumprindo direitinho, está obediente, né? Estamos monitorando o Pedrão, e ele está com médico, medicamento, tudo certinho, pouquíssimos sintomas, tá? Tem um pouquinho de dor de cabeça, uma dorzinha no corpo, mas ontem, inclusive, falei com ele 10 horas da noite, estava bem melhor, já estava fazendo até piadinha, tá? Show, Pedrão, viu, gente? Tá todo mundo me mandando WhatsApp perguntando Pedro Bertozzi. Pedro tá ótimo. Inclusive, deve estar nos assistindo. Beijo, Pedrão, meu brother. E, então, gente, eu assumi aqui, né? Essa semana, quem iria assumir era o William de Oliveira, mas aí também teve um probleminha particular, nada grave, mas um probleminha de família, não pôde estar aqui. Aí tô aqui fazendo as vezes do Pedro e, como eu disse ontem, em segunda, substituindo o insubstituível Pedro Bertozzi, né? Mas estou tentando fazer o meu melhor. Gente, hoje um assunto muito interessante, importante, novidades na ADEFIP, Associação dos Deficientes Físicos de Poços de Caldas. Quem vai conversar conosco é a coordenadora geral da ADEFIP, a Larissa, que está aqui comigo já nos estúdios. Agora nós vamos fazer uma coisa. Eu vou chamar um intervalinho, volto para bater um papo com a Larissa, mas você não sai daí que é rapidinho, tá bom? O Posto Pampa tem o melhor combustível para o seu carro e a melhor estrutura para cuidar do seu veículo, de você e da sua família. Com conforto e aquele atendimento único. Posto Pampa, com você, onde você estiver. Venha conhecer a nova sede do Laboratório Viotti, localizada Rua Paraíba, número 150, esquina com Rua Amazonas. Contando com equipe especializada, profissionais capacitados, equipamentos modernos e tudo que um bom laboratório precisa unir para obter resultados de excelência. Na nova sede do Viotti, você tem a garantia de muito mais conforto, sofisticação e um design todo pensado em você. Aguardamos sua visita. O Grupo Elo atua há 13 anos no mercado de Poços de Caldas e região, com capacitação, desenvolvimento e gestão de pessoas, ofertando mão de obra para diversas frentes de trabalho. Atualmente, nos reinventamos e encaramos os desafios por outra perspectiva. Nos conectamos. Fortalecemos ligações de maneira positiva, pensando não só no agora, mas no futuro. Nosso propósito é desenvolver relações de trabalho satisfatórias e duradouras entre empresas e funcionários. Vamos além do comum. Construímos histórias e criamos laços. Grupo Elo. Conectado com pessoas. Estamos de volta e recebendo aqui hoje a coordenadora técnica e pedagógica da ADEFIP, a Larissa Junqueira Mendes de Carvalho. Chique. Larissa é muito amiga nossa aqui, viu, gente? Eu brinco com a Larissa aqui, porque a Larissa é de casa, que ela manda essa TV, viu?
Bom dia, muito obrigado por aceitar nosso convite. Bom dia, Lê, eu que agradeço. É muito bom participar dos programas, poder falar desse lugar, né, que eu trabalho já desde 2008, já é mais de uma década dentro da DFIP, e vendo toda essa construção, né, e tudo que tem ocorrendo, e tudo que vem ocorrendo na instituição, principalmente nos últimos anos. E é bom poder falar para a população sobre todo esse trabalho que acontece na Associação dos Deficientes Físicos de Poços de Caldas. Com certeza, ó. Vamos tomar nosso dona café? Gente, senão esfria, né? E café frio não dá. O dona café até frio é bom, mas também quentinho é melhor, né? Não é maravilhoso, muito, né? Muito bom. Dona café, gente. Primeiro, já muito legal. É um café de Poços de Caldas, produzido por Poços Caldenses. Então, é uma delícia. E, ó, ele tem... Para a máquina, viu? Se você tiver a máquina de expresso, tem em grãos. Tem assim, ó, em cápsulas. Olha que legal. E tem aquele tradicionalzão. Ah, tem gente me ligando agora, não posso, né? E tem aquele tradicional que você compra no supermercado, né? Em pó, para você fazer na tua casa. Gente, vá lá, compra. Depois você vai me contar, vai me agradecer. Inclusive a Érica... É. Depois que conheceu o dono, não tem jeito. Se eu não achar, eu tenho que correr em outro supermercado. Não posso levar outro, não. Mas, né? Realmente, ele é ótimo. Ele é muito uma bom, delícia. Né? E o aroma que fica aqui no estúdio? Já terminei até com a minha primeira dose de café aqui. Pois a gente traz mais para você. Larice, deixa eu baixar o áudio aqui. Larice, vamos lá. O que está acontecendo? Sei que a DFIP tem crescido, né, a cada ano, assim, absurdamente, atendendo mais pessoas, né, na nossa comunidade e região. Sim, né? Sim. Mas tem coisas novas acontecendo, boas, né? Ah, muitas coisas novas. Aliás, primeiro é bom a gente dizer, né, que a DFIP hoje, ela atende cerca de 260 pacientes, quase 5 mil atendimentos mês. É, nós temos 4 centros, não, o Centro de Reabilitação Multidisciplinar, o Centro de Inclusão Escolar, o Centro de Desenvolvimento de Potenciais e o Centro de Inclusão Profissional. Ou seja, o paciente que chega até a DFIP, ele realmente ele é trabalhado para o mundo lá fora, porque esse é o nosso objetivo. Porque independente da deficiência e acreditando que o trabalho precisa ser visto de uma forma biopsicossocial, nós precisamos trabalhar a potencialidade daquele indivíduo e para isso ele chega e aí nós norteamos todo um tratamento para que a gente consiga ver o paciente em toda a sua esfera. E é isso que faz a diferença no tratamento da ADFIP. E ela só cresceu porque são profissionais que, mesmo com toda a parte, né, técnica, na busca de cursos, de formação, tem um diferencial, que é acreditar no ser humano. Então a gente trabalha com essa essência. Por isso que eu falo, quando o profissional chega até a instituição, né, para um processo seletivo, não é simplesmente uma análise de currículo, uma prova específica, né, um bate-papo ali com o departamento pessoal. É entender que ele realmente vai estar ali para além de ser simplesmente um profissional. Tem que ter uma essência para estar dentro dessa proposta, dessa missão. Tem que amar o que faz, né? Exatamente. Então, e assim... é o sucesso da DFIP, talvez se deva a isso, porque a Ana Paula traz você... Vocês são doidas porque, pelo que fazem, né? Nossa. E vivem aquilo com uma intensidade tão grande que transmite isso. A gente, de fora, percebe, né? A alegria com que vocês fazem o trabalho da DFIP. É, né? A Ana Paula, ela é assim, ela é nossa mestre, porque ela nos dá um sonho, né? Ela sonha, passa esse sonho pra gente e fala, agora voa. E ela dá essa possibilidade, né? Pra gente buscar, pra gente ir de encontro ao que existe de melhor em... no que diz respeito à reabilitação e habilitação. Então, isso tudo faz a diferença. Né? Então, nós temos uma organização não governamental de terceiro setor que é um ser vivo. E o ser vivo ele precisa ser alimentado o tempo todo. E aí eu vejo que esse exponencial da DFIP é justamente por a gente estar o tempo todo alimentando com essa energia, com essa vontade de fazer a diferença. E hoje a DFIP... esse estudo já vem sendo feito há alguns anos, a ACD nos procurou, então hoje a ACD, ela, de certa forma, ela vai estar de um outro, assim, numa outra perspectiva dentro de Poços de Caldas, porque a DFIP foi
convidada, né, a estar participando, a estar fazendo uma cooperação técnica com a CD. Então, hoje, diante dos estudos feitos, a presidência, a diretoria, viu a necessidade da gente fazer essa cooperação para melhorar o atendimento, sim, e uma cooperação voltada para os pacientes adultos. Então, por que que eu digo isso? Porque a DFIP tem um protocolo já, né, desenvolvido, feito, que é revisado anualmente, de cada patologia. Então, nós vimos a necessidade de juntar, de fazer essa cooperação técnica para os pacientes adultos. Então, é uma rotatividade diferente daqueles demais pacientes, principalmente os bebês, as crianças, adolescentes que chegam para a gente. Não, a gente atende de bebês a idosos. Então, assim, o nosso protocolo, ele é enorme. Além dele ser visto para cada patologia, ele também é visto para cada faixa etária, os instrumentos que são utilizados. Então, aí, diante disso tudo, foi visto a necessidade, assim, por bem, até para Poços de Caldas, para os atendidos, essa cooperação. Então, hoje nós vamos assumir a sede da ACD, né? Aos poucos tudo isso vai acontecer. Todos os funcionários da ACD foram convidados a trabalhar na DFIP. Ah, isso é muito importante dizer, porque a Ana Paula, ela preza muito esse, eu falo, esse cuidado, né? Pensando no próximo. Até, né? Porque a ACD também sempre fez um trabalho excepcional. Né? Sem dúvida nenhuma. Então, por que não juntar forças? E pensando sim em protocolos específicos, porque hoje, diante de todos que nós temos, nós vimos que se buscássemos esse protocolo, né, específico para adultos, com três patologias diferenciadas, que é lesão medular, lesão encefálica adquirida e amputados, nós teríamos condição até de atender mais pacientes. Então, a gente tem que ver que tudo isso nada mais é do que uma junção para ajudar, para melhorar, né, o atendimento que é feito hoje dentro de Poços de Caldas. Não, e assim, gente, é uma maravilha, né, porque a DFIP, a gente dispensa comentários, né? Quem conhece, quem sabe, quem ajuda a DFIP sabe o que eu estou falando, né? Faz um trabalho maravilhoso, não é porque você está aqui. Você sabe que vira e mexe, eu até brinco com vocês, né? Falo, gente, passa mais coisa pra gente, sim, a gente quer ajudar a divulgar, né? Tudo. E a CD também, né? Então, quer dizer, essa junção aí vai ser uma... É um timaço, né? Vocês estão montando uma seleção agora violenta, né? Inclusive, exatamente, mandar um grande abraço para a Érica, né? A Érica lá da CD. Nossa, né? Uma pessoa fantástica, que tem nos ajudado também muito agora nesse momento, né? Da gente levar esses profissionais para dentro da instituição, para a gente formar uma grande família. A Érica é minha amiga desde que eu tinha 7 anos de idade. Então, eu não vou falar a minha idade aqui só para não, não acabar com a Érica, viu? Ela vai me xingar, licença. É porque a Érica não aparenta, né? Até a idade que eu tenho, que ela tem também, né? E uma energia, assim. E a Érica, assim, ela é um doce de criatura. Ela é o que? A irmã dela, né? Mas a Érica, que fica lá na CD, a gente tem uma amizade desde a infância e elas são primas da minha esposa, né? Da Érica, minha esposa, sim, também. Sim. Então eu tenho um carinho especial por ela. Vira e mexe a gente conversava também, né? Já tiveram aqui, lá na Mac Rádio, quando eu estava lá. Também. A gente está sempre unido também. E eu acho que realmente juntar um time desse, principalmente dessas cabeças aí, e eu sei também que os colaboradores em geral, tanto da CD como da DFIP, têm essa mesma pegada, né? Sim, de fazer sim. O que ama e de fazer com amor de verdade, exatamente, né? De ir trabalhar e falar, poxa, que bom que eu estou indo, porque eu faço aquilo que eu gosto. Isso é importante, né? E mais do que nunca, a gente vai precisar muito desses apoiadores, desses colaboradores. Por quê? Porque muitas mudanças, né, estruturais vão ser necessárias para que esses atendimentos se tornem até maiores. Ou seja, a gente vai estar trazendo os pacientes que eram da CD para a DFIP também. Então, se hoje a gente atende 260, nós vamos atender cerca de 250 pacientes. Não, 350 pacientes, e isso tudo demanda o quê? Uma logística de estrutura, de funcionários, de RH. Então, a gente vai precisar, sim, da colaboração. Dinheiro. Exatamente. É onde entra o apoio da população, quando do a gente poder público. Quando a gente fala que o terceiro setor é uma organização viva, é uma empresa, né? E aí a gente precisa, sim, buscar esses recursos para que ela consiga trabalhar.
Porque quando a gente fala de qualidade e excelência, remete a pensar naquele profissional que precisa, né, buscar formação cada vez mais, o que há de mais atual para aquele atendimento. Então, eu falo que é uma... Se a gente ficar aqui, a gente fica a tarde toda contando, né, do quanto a gente precisa desses colaboradores para nos ajudar no dia a dia. E outra coisa também, a gente... Tinha até aquela campanha mais antiga que falava, quando a Defip ligar, diga sim, sim, né? Porque, gente, é importante demais, viu? Se você não conhece a Defip, né, que é a Associação dos Deficientes Físicos de Poços de Caldas, você precisa conhecer. Aliás, conhecer a história da Defip também, que é incrível, é muito, muito legal, emocionante, né, de como surgiu a Defip, né? Depois você pode falar um pouquinho disso, né? Então você vai entender e aí você vai ver que ajudar a Defip vale a pena mesmo. Mas só mandar bom dia aqui. Então, deixa eu, nossa, colocar o óculos, né? Não ficar sofrendo à toa, não, né, Larissa? Não, colocar de forma alguma. O Acrim. Mandar uns abracinhos aqui, daqui a pouco a gente manda mais. Um bom dia, Alessandro Gaiga, meu irmão querido, e a Larice. Parabéns pelo trabalho, o Fer da Ecoterapia. Fer, queridão. Fer, bom dia para você, viu? Andrelina Mendes, acima de tudo, trabalho com o coração. É o que a gente está falando aqui, né? A Maria Elisa dos Reis também mandando um bom dia para a gente. Maria Elisa está todo dia ligada na gente aqui, né? Fico muito feliz com a participação da Maria Elisa, todo dia firme no programa Café Interativo. A gente podia voltar um pouquinho no passado, para quem não conhece, não sabe muito bem da história, né? Porque é uma história realmente bonita, né? Sim, a Defip, ela nasceu mesmo de... Ela já existe, né, há 34 anos praticamente. E a Ana Paula, ela surgiu numa luta de mães, né, que tinham seus filhos com deficiência e que buscavam tratamento fora de Poços. E aí, nessa logística toda, o que, que era visto? Que eles podiam até ter o melhor tratamento fora, mas esse sair, esse vir, esse tempo todo era um desgaste muito grande. E se nós colocássemos na balança, a gente poderia observar o quê? Que tudo aquilo que ganhou era perdido no meio desse caminho. E aí ela fez, né, com aquela energia, aquela força toda, movimentou milhares de Porque pessoas. Porque ela tinha um filho, né? Sim, com o Gustavo Tranche. Gustavo Tranche, né? Que tinha era uma paralisia cerebral. Sim, e eu gosto muito de falar sobre isso, e principalmente para as pessoas que estão lá no dia a dia. Não subestime uma criança com paralisia cerebral, nem com qualquer outra deficiência. Por quê? Porque o Gustavo, ele tinha todas as limitações, mas a Ana Paula acreditou no potencial do filho dela. E ele viveu 16 anos. E o Gustavo, eu posso dizer para vocês, que ele foi meu paciente por muito tempo. E nós conversávamos, sim, eu acreditando naquele olhar que dizia tudo. E hoje, quando eu falo que a Defip cresceu muito, cresceu principalmente depois que ele foi para o outro lado. Porque eu falo que a luz dele é o que nos dá força para o dia a dia a gente buscar tantas formas de fazer a diferença dentro da instituição. Ó, Ana Paula Tranche é a presidente da Defip, fundadora, criadora da Defip, né, gente? E ela criou a Defip através desse problema que o Gustavo tinha, né, essa deficiência. E então, outro dia eu conversando com a Ana Paula, né, eu falei para Ana Paula, é engraçado, Deus é maravilhoso, né? Porque nada é por acaso. Não, nada. Se não fosse o Gustavo, se o Gustavo não tivesse nascido com essa deficiência, foi de nascença, né? Foi, ele nasceu com PC. Se ele não tivesse nascido com essa deficiência, não existiria a Defip hoje. Existiria uma... Alguma coisa existiria. Exatamente, mas não nessa proporção, nessa proporção, busca. Porque a força da Ana... Exatamente. O que essa mulher brigou, lutou e sofreu para botar... Aliás, o começo da... A Defip está com quantos anos? 34, né? Faz agora. 34 já? Anos, mas então não foi começo, não. Achei que era mais novinha. Mas a Ana Paula, acho que é ela que acabou sendo essa propulsão toda, né? Essa força, esse motor. Sem dúvida nenhuma. Quando eu cheguei... Ela era bem pequena, né? Muito. Antes da Ana Paula, né? Não, a Ana Paula foi... Assim, eu vou falar. Se a gente pensar
na proporção do que vem a ser um divisor de águas, antes de Ana Paula, depois exatamente. De Ana Paula. Exatamente, né? A gente resume dessa forma. Eu só conheci depois da Ana Paula. Sim, né? Sim. E assim, no começo, eu via, né, que a Ana Paula trabalha no Bradesco, né, 29 anos lá, né? Eu via, e às vezes eu encontrava com a Ana Paula, eu percebia que ela estava cansada, que ela estava esgotada, porque ela não tinha tanta ajuda, não tinha tantos colaboradores, ela tinha que encarar o banco todo dia, tinha que cuidar do Gu e tinha que botar esse projeto para frente, né? E hoje a gente vê que até o semblante dela é diferente, é um semblante mais tranquilo. Aí você fala, Alessandro, mas como que pode perder um filho com 16 anos e ter um semblante tranquilo? Porque ela entendeu. Ela entendeu tudo, né? E ontem nós ainda estávamos conversando à noite e ela me disse justamente sobre isso. O Gu nunca esteve tão vivo como agora. Exatamente. Ela entendeu os desígnios de Deus, exatamente, né? Então é o que eu falo. Esse embalo que deu na Defip se deve ao Gu. Né? E eu falei para ela um dia. Ele é um mentor para nós. É. Um pouquinho antes da passagem dele, né? Eu falei um dia para Ana Paula. Ela comentou alguma coisa que estava muito difícil e tal, né? Aí ela falou que acha que o Gu ia embora e tal. Eu falei, Ana, deixa eu falar uma coisa. Eu não sei, assim, a gente como pai não gosta nem de imaginar uma situação dessa, né? É uma coisa fora da realidade, só quem passa que vai saber, né? Não tem como. É que eu brinco com amigos meus que não têm filho. Eu falo, só o dia que você tiver um filho que você vai entender... E para o filho, né? O dia que você for pai, você vai entender teu pai e tua mãe. É o único jeito de entender é quando a gente vira pai. Eu falei para ela, né? Falei assim, Ana, você acha que Deus ia mandar o Gu para qualquer pessoa? Você foi escolhida a dedo. Deus escolheu você a dedo, porque outras pessoas talvez desistissem ou ficariam lamentando a vida inteira. Ela não, em vez de ela lamentar, ela pegou e falou, não, eu vou... resolver o problema do Gu e de todas as outras crianças, exatamente, ou adolescentes, adultos que na cidade passam por isso, né? E ela fala, são meus filhos. É. Então, assim, o Gu realmente foi um anjo que veio para transformar a vida de tanta gente. Porque quantas pessoas são beneficiadas pela Defip, já foram beneficiadas e vão mais, ser beneficiadas. E para mudar a vida das pessoas que estão lá. Eu sempre digo, a gente muito mais aprende do que ensina. Eu falo que... Todo dia. Eu mesma, né? Eu fui uma Larissa antes e outra depois que eu vivo, né? O dia todo, que a gente recebe uma família, que a gente acolhe, que a gente entende, que a gente conversa, que a gente escuta histórias, né? E que a gente faz a diferença por acreditar. Então, assim, não é eu falo, mas eu não faço. Não, nós falamos e nós fazemos. Porque, assim, quando a gente fala dessa rede, de tudo que foi feito na Defip, é porque a gente vai atrás. Então, assim, todo o nosso trabalho é para além dos muros da instituição. Porque se a gente pensar na pessoa com deficiência, ela tem uma família, ela tem uma comunidade, ela tem uma estrutura que precisa ser vista e que precisa ser buscada. A gente não está falando só de pessoas com deficiência dotadas de direitos e deveres, mas desde que haja uma equidade para que a gente possa buscar tudo isso. E isso é muito bem trabalhado na Defip, porque tudo que a gente faz, a gente busca o quê? A base científica aliada à nossa prática diária. E quando nós juntamos, né, as evidências com aquilo que a gente faz, não tem como errar. Né? Então, eu acho que essa é toda a diferença do trabalho. E outra diferença do trabalho é o que o pessoal de casa está vendo agora, né? Não sei se vocês estão percebendo, mas eu estou falando com a Larissa e ela está extremamente emocionada. Foi eu tocar no assunto aí da história e do que... E aí você vê, uma pessoa que está lá já há 12 anos, 11 anos. Quase 14 anos. Quase 14 anos e ela ainda se emociona com o trabalho dela. Então, é isso que eu comentei lá no começo do programa. Quando você faz o que você ama, quando você faz... E é uma bênção, né? Poder trabalhar e viver do que você ama, né? Sim, sim. E não é fácil. Não é fácil. Não. O trabalho da Larissa lá, da Ana, da turma toda, não é fácil. Você lida com sentimento, você lida com dor, você lida com revolta. Tem muitos pacientes que não aceitam, ou a família não aceita aquela situação. É muito difícil. Então, eu falo, né? Cada um vem com um dom na vida, eu acredito muito nisso. E Deus manda as pessoas já com esse dom para poder servir. Aliás, eu acho que todo mundo tem algum dom
para servir o próximo. Muitos não descobriram esse dom. Outros, além de não descobrir, ainda fazem o contrário, né? Prejudicam o próximo, né? Não entenderam ainda uma coisa tão simples, né? De Jesus, né? Que é amar até o próximo como a ti mesmo. É difícil demais, demais. As coisas de Jesus, né, são simples demais, mas difíceis demais, né? É, até porque nós estamos aqui quando ser humanos, temos que lidar com vaidade, com ambição, né? Com... Não, mas a mensagem dele é tão simples. Simples, simples. É tão óbvia que a gente fala assim, mas caramba, por que ninguém falou isso antes? É tão óbvia, né? Então, amar a Deus sobre todas as coisas, amar o teu próximo como a ti mesmo, é tão... Acho que é intrínseco do ser humano até, sim, já veio sim. Dentro da gente isso. Mas ninguém falou, né? Por isso que o homem não tinha internet, não tinha WhatsApp, não tinha Facebook, não tinha nada. Isso aí, 2021 anos, e a mensagem dele cada dia mais forte, mais viva, mais presente. Muito. E cada dia mais pessoas que não entendiam a mensagem estão entendendo, principalmente nesse último ano e meio. Tem nesse muita cenário gente atual. Tem muita gente que tem parado, olhado, lembrado de algumas coisas, ou que ouviu um dia e falou, caramba, o homem não era brincadeira, não. O que esse cara fez, a revolução que ele fez no planeta Terra, sozinho, de sandália, né? Com aquela simplicidade. Toda, né? Hoje, com tudo que nós temos de tecnologia, tudo. Tem famosos aí que você não sabe quem que é. Eu mesmo descubro todo dia, assim. Aí, aconteceu um negócio com tal pessoa no mundo. Quem que é esse cara? Nunca vi na minha vida. A mensagem não chega, né? Mesmo com tudo que a gente tem. E a mensagem dele, com dificuldade até de escrita, chegou. E a gente começa a perceber. Então, acho que todo mundo tem um dom, né? Todo mundo tem um dom. E a gente precisa tentar descobrir o que, que é isso, né? Onde está. E a gente tentar fazer um pouquinho que seja, né? Para servir nesse mundo, né? Eu acho que até atentar aos sinais. Nesse cenário atual, eu vejo que muitas pessoas começaram a entender pequenos sinais e o significado disso. Eu falo que na nossa própria família, né? Estar longe das pessoas que a gente ama, ter apenas a tecnologia para esse contato, nos faz dar mais valor ainda a essa família, aquilo que nos faz vivo. Né? Eu falo porque eu não sou daqui, eu escolhi Poços de Caldas, mas eu sinto muita falta da minha família, né? Assim, de pegar, de pôr a mão de tudo, e que a gente tem o recurso tecnológico para isso, né? Mas que não é a mesma coisa. Então, assim, aquelas lembranças, o cheiro que às vezes a gente passa, sente daquela comida, fala assim, nossa, é o cheiro lá da minha casa, da minha terra, do meu espaço, isso tudo faz muita diferença. Eu acho que esse cenário atual... mexeu muito com os nossos sentimentos e com os sinais, né, que precisam ser percebidos no dia a dia para a gente mudar. Eu acho que talvez a gente, não sei, né, talvez esse vírus não seja por acaso, eu acredito que não é por acaso. Sim, de forma alguma. Né? Mesmo que alguém fale que ele foi criado, enfim, mas se ele foi criado também, acho que não foi por acaso também. Não. Porque eu mesmo tenho ficado muito reflexivo nos últimos tempos, até porque eu sempre tive uma vida... Por exemplo, eu nunca soube na minha vida o que é umas férias de 30 dias. Isso nunca passou pela minha vida, nem sei como é que funciona um trem desse. Né? Porque eu sempre fui empreendedor e tal, né? Mesmo quando eu trabalhei, como eu trabalhei na Plan, que eu era um funcionário da TV Plan na época, mas eu tinha meus outros negócios também ao mesmo tempo, que era o programa, né? Viagem, virando à noite e tal. Então, quando eu tinha férias do meu emprego, vamos dizer assim, eu estava correndo com o outro, né? E eu, de repente, me vi parado em casa, trancado, dias, né? Cheguei a ficar 40 dias, assim, indo no supermercado, aquela primeira lockdown. Então, eu comecei a pensar muito. Eu acho que é um momento que todo mundo devia usar para refletir, para pensar, para rever, né? Para ver o que está acontecendo. Eu completei 50 anos agora em abril e eu fui percebendo que realmente tem muita coisa para aprender, para melhorar. Sim. Né? E a gente tem mesmo, né? E de repente usar esse momento da Annalise. Exatamente. Ó, eu preciso falar aqui, inclusive, Luan, depois, na hora que você conseguir uma folguinha, você pega uma água para a Larissa, viu? Porque a emoção está aqui à flor da pele, daqui a pouco a boca seca.
Eu quero falar do Laboratório Viotti, né? É, meu amigo Otávio. Laboratório Viotti, gente, ele tá num lugar lindíssimo, né? Aquela casa linda que tem na esquina da Paraíba com o Amazonas. Vocês lembram? Vocês estão vendo as imagens aí, né? Aquela casa bonita, já ficou mais bonita ainda. O Laboratório Viotti passou para lá e fez uma reformulação gigantesca. Inclusive, mandar um abraço para toda aquela equipe maravilhosa. Eu estive lá ontem, fui fazer um examezinho lá. E, nossa, gente, como a gente é bem recebido. Depois me deram um cafezinho com pão de queijo. Oh, trem bom. Então, o Laboratório Viotti tem isso, né? Tem, além dessa estrutura, dessa tecnologia, tem o lado humano da coisa também, né? A moça que me atendeu lá, tirando meu sangue, rindo e brincando comigo e batendo papo, você nem percebe, viu? Né? Não vai, ninguém vai desmaiar lá, não. Que é um carinho tão grande, é muito legal isso. Isso é muito mais importante até do que toda a tecnologia que eles criaram agora. Compraram equipamentos maravilhosos, novos, né? Então, vai conhecer o Laboratório Viotti. Por quê, gente? Exames, os exames em geral, né? Não digo só de sangue, qualquer exame. Muito sério, muito sério. Sai um exame errado teu. Você já imaginou você tratar uma coisa que você não tá? Ou não tratar uma coisa que você tem? Porque não descobriu no exame? Então é muito sério. Então pode confiar no Laboratório Viotti. Quero mandar um grande abraço ao Otávio. Obrigado pelo carinho aqui com a Virando TV, viu? E é isso, vamos tocando esse barco. Aproveitar aqui também, falar da Gescom Contabilidade. A Gescom, gente, é outro que nem... Eu falei que eu fui no Viotti ontem, né? E a Gescom eu vou direto. Até inclusive agora há pouco estava falando com o Kainan aqui no telefone, de manhãzinha. Já acordei ele cedinho para a gente conversar. Mas é isso, a Gescom é isso. Porque a Gescom, ela, eu sei o que eu estou falando, porque ela cuida da Virando TV. Ela cuida aqui da Virando TV. E ela cuida também do Posto de Caldas Futebol Clube. Então a gente tem um convívio também, né, frequente, quase que diário. E a Gescom tem uma diferença. Você tem um plano básico lá de contabilidade, aquele plano que todo mundo vai te oferecer, só que você tem outras opções de administração, de ajuda administrativa avançada, média, né? Porque às vezes a gente empreende, mas não sabe tudo. Ninguém sabe tudo. Então, eles te dão todo o suporte e com um carinho especial. São jovens, cheios de ideias, dinâmicos. Então, conheça a Gescom Contabilidade. Eu assino embaixo, viu? Tá bom? Um abração, Lucas, Kainan, toda aquela equipe maravilhosa da Gescom, Demir, todo mundo lá, tá bom? Tem mais recadinho aqui. Eu vou lendo os recadinhos aqui de vez em quando. Ricardo Macedo Martins Macedo. O Ricardo também todo dia com a gente, né? Bom dia, saudações aos participantes. Obrigado, viu, Ricardo? Ana Elise Dumas. Bom dia, Alessandro, equipe da Virando TV e Larice. Parabéns pelo trabalho desenvolvido. Obrigado, viu? Bom dia para você também, Annelise, também. A gente tem uma turma aqui que não desgruda da gente, né? O meu celular aqui deu uma falhada boa na internet aqui, viu? Já eu atualizo o bichinho aqui. Tá tudo certo aí, Luan? Tá? Então o negócio é o meu mesmo aqui. Né? O meu que tá... Minha internet. Parece que parou. Ah, minha mãe. Larissa, que legal. Você aí só dando informações boas. Ai, manda um abraço para ela, muito querida, uma pessoa fantástica. Beijão, mãe. Larissa, já veio tua aguinha. Já beleza. Tomei água, tá tudo bem. Larissa, quem pode procurar a DFIP que precisa? Vamos explicar melhor. Sim. Isso, né? Eu acho muito importante, principalmente nesse momento, né? Então, assim, nós atendemos pacientes com deficiência física, né, vindas de sequelas neuromotoras. Então, atendemos patologias desde paralisia cerebral, doença neuromuscular, mielomeningocele, lesão medular, agora amputados, lesão encefálica infantil adquirida e lesão encefálica adquirida, síndromes afins. Então, assim, é um leque de patologias que nós atendemos. Mas como chegar à DFIP?
O processo é o seguinte, o paciente ele vai até o PSF próximo à sua casa, né, onde vai ter uma indicação para reabilitação. Essa indicação para reabilitação vai até a junta reguladora, que é onde eles fazem uma análise desse paciente com essa determinada patologia, e aí a junta encaminha para nós, geralmente, todas as sextas-feiras eu recebo os pacientes que estão chegando do município. Entendeu? E aí, na hora que eles chegam, eles passam também por um processo dentro da instituição, que é o serviço social, onde é feito um estudo, de imediato para a enfermagem, onde é feita uma pré-triagem, próxima etapa, nossa parte médica, onde nós temos duas fisiatras que vêm de São Paulo, que fazem esse trabalho, que é um diferencial que hoje imposto... Fisiatras, me explica depois. Tá? Fisiatra é um especialista em reabilitação. Então, hoje, realmente... É um fisioterapeuta... Não, é um médico. É um médico. Médico mesmo. E especialista em reabilitação. Fisiatra. Tanto é que não existe aqui em Poços, a não ser os nossos que vêm de São Paulo. Não conheci esse termo. É uma especialidade muito, eu falo assim, muito específica para reabilitação. E aí ele passa pela fisiatra, ou se for muito bebê, a gente já direciona para a nossa neuropediatra. E aí. A partir daí, é visto que esse paciente faz parte do protocolo da instituição, ele é levado por uma avaliação global, onde os terapeutas montam o tratamento para que esse paciente possa estar dentro da instituição. Entendeu? Então, assim, é um trabalho multidisciplinar, uma abordagem interdisciplinar. Porque se a gente pensa na totalidade do ser humano, ele não pode ser visto só no aspecto motor. Ele precisa ser visto no aspecto motor, cognitivo, social, pedagógico, emocional, comportamental, num todo. Aí eu consigo dar o melhor e usar desses quatro centros que a DFIP tem hoje. Bom, então, quer dizer, tudo começa pelo PSF. Sim, no seu bairro. Sim. Tudo começa por ali. Exatamente. Ótimo, uma coisa que eu nem imaginava. E olha, eu vou te dizer que ainda as pessoas me ligam muito perguntando como eu chego à DFIP. É lógico que antes era uma busca espontânea. Hoje... existe uma junta reguladora para isso, o que é muito benéfico, para que o município entenda que esse paciente existe, que ele precisa ser visto na sua totalidade, que existe um lugar que vai trabalhar essa dificuldade vinda. Né? Então, assim, eu vejo que isso é uma forma de organização que o Sistema Único de Saúde traz, né? E que é muito benéfico, sim, para a população. Então, isso que eu queria chegar, que é uma outra dúvida. Eu estou aqui, tá, vou te perguntando sim, como leigo, porque talvez as pessoas em casa estão pensando nisso também. Hoje, então, vocês têm um atendimento pelo SUS. Sim. O que que acontece? Nós temos os convênios, a gente alimenta um sistema, que é o BPA, né? Que é do SUS. Então, a gente tem um convênio, que eu falo que é o nosso convênio mãe, que é o da saúde. Nós temos uma prestação de serviço com a Secretaria de Educação e um convênio também com a Promoção Social, né? Que é o nosso trabalho também de fortalecimento de vínculos, que não existe uma reabilitação e uma habilitação se nós não acompanharmos essa família. Então, com certeza, a família ela precisa se apropriar, ela precisa ter forças. Até porque ela que vai ficar convivendo a maior parte do tempo. Exatamente, e ela precisa ser vista. E eu até abro ajudada. Sim, e eu até abro um parêntese que há alguns anos atrás, mas assim, algo bem recente, nós fizemos uma pesquisa dentro da instituição, junto à PUC, né, com os profissionais da enfermagem, e foi feito um estudo para verificar como que estava a questão, né, da síndrome das famílias, né, que estavam diretamente com os atendidos, mas que também sofriam com isso. Né? E aí, a partir disso, a síndrome de Burnout parental, nós observamos o quanto as famílias precisariam também ser acolhidas. E nós temos um trabalho muito forte lá dentro, junto à psicologia, né, de fortalecimento dessas famílias, que faz toda a diferença na reabilitação e habilitação. Eu até comentei ali agora há pouco, né, porque você imagina. E, gente, tem de tudo, né? Tem de tudo nesse mundo. As pessoas são diferentes. Não é todo mundo. Ninguém teve a criação que você teve, ou a educação que você teve, ou teve a oportunidade que você teve, enfim. Né? E aí, gente, incrivelmente, tem pessoas que não aceitam um filho quando vem desse jeito. Querem dar, né? Querem largar, abandonar, querem passar para alguém. Tem pessoas que aceitam maravilhosamente bem e pegam esse limão e fazem uma limonada maravilhosa, deliciosa, como a Ana Paula fez,
Ela não fez uma limonada, ela fez uma torta de limão daquela cremosa, chique, né? Então, tem de tudo, né? E isso aí, Larissa, é muito importante mesmo você falar, sim, porque tem pai e mãe que às vezes quer abandonar, tem pai e mãe que quer cuidar, mas não consegue. Tem pais e mães ou mães que às vezes ficam depressivas, não aceitam. Não, e assim, de tudo, né? Eu vou te dizer que nós não podemos fazer apontamentos. E financeiro. Exatamente. Também. Nessa hora, o que é preciso ver? Que existe um luto para cada qual. E tem aquele que vai ter um luto que vai durar um ano, aquele que vai ter um luto que vai durar os primeiros anos de vida e aquele que vai ter um luto pela vida. E que vai precisar ser acompanhado, sim, para entender, né, tudo aquilo que está ao seu entorno e que nós temos que ter muito respeito por essa situação. Então, as famílias, elas são acolhidas desde o início. E essas pessoas portadoras de deficiência, elas têm algumas coisas especiais, alguns medicamentos especiais, às vezes, né? Às vezes é fralda. Né? Por isso que nós trabalhamos com a rede. Então, muito dinheiro que vai por isso tudo, né? Você pega hoje gente... um pacote de fralda, quanto custa? A pessoa às vezes usa 4, 5, 6, 7 fraldas por dia. E aí eu coloco o estudo do serviço social para saber exatamente quais benefícios essa família, esse paciente, né, essa pessoa com deficiência terá o direito, né, por onde ir, qual o caminho, né, qual é se a gente pensar no CRAS, no PSF, no CREAS, qual vai ser o serviço que nós vamos estar diretamente trabalhando, né, para algo que seja necessário. Então, os braços, eles se estendem para além da instituição. E eles são necessários, senão não há crescimento. E são N problemas. Sim. Por exemplo, fico pensando assim, uma família que o pai e a mãe precisam trabalhar, não tem um irmão ou alguém por perto, é porque essa pessoa, ela precisa, às vezes, de 24 horas de alguém ao lado, né? Por isso os benefícios, né? Essa busca. E aí eu digo, esse cenário atual que nós vivemos até hoje, né? Eu falo que o ano passado, quando tudo aconteceu, nós tivemos um momento que que foi necessário que mudássemos toda a nossa metodologia. Né? Então, assim, foi num prazo de menos de uma semana, nós utilizamos o atendimento remoto com o aval dos conselhos de cada setor. E aí, em pouco tempo, nós trouxemos mais ainda essas famílias para esses atendimentos remotos até nós voltarmos para o presencial. É importante dizer isso, porque em 2020, eu falo que foi um ano totalmente peculiar para a DFIP. Porque quando você fala que a gente transforma o limão em limonada, mais uma vez nós transformamos. Sabe o que aconteceu? Tivemos que montar uma metodologia que já fazíamos, centrada na família, mas mais específica para que pudéssemos chegar até essas casas. Nesse momento, a análise, né, esse estudo dessas famílias, ele acabou sendo muito específico para a gente ver o que ela demandava, o que cada família demandava. Conseguimos, porque nós temos também, né, um trabalho que eu vou falar para vocês junto à Fundação Itaú, que trouxe para nós condições para que naquele momento nós pudéssemos ajudar mais as famílias e que hoje também conseguimos, vou poder falar sobre isso. E vimos a necessidade, já que a gente tem um centro de inclusão escolar, de buscar um projeto, e um projeto assim que foi um diferencial para a DFIP, tivemos aí o apoio da Fundação Alcoa, que foi a construção de uma plataforma de ensino. Hoje nós temos uma educação, um trabalho de educação à distância dentro da DFIP, com mais de 900 inscritos, professores, para entenderem sobre a educação inclusiva. Que legal. Então, assim, tudo isso aconteceu do ano passado para cá. Ou seja, era momento de chorar ou momento de transformar? Exatamente. Enquanto muitos choravam, vocês estavam vendendo lenço. O tempo todo. Né? O tempo todo. E assim, dá trabalho? Dá. Dizer que não é fácil, mas se a gente tiver essa vontade, esse querer, esse fazer coletivo, a gente consegue. E outra coisa, hein? Com a dificuldade extra ainda, que eu imagino, acho que você vai me falar se eu estou falando procede ou não, mas muitos portadores de deficiência, às vezes até pela falta de poder se locomover muito, de praticar um esporte, um exercício, devem ter comorbidades. E vocês, nesse momento, tinham que ter mais cuidado ainda para não,
não transmitir isso numa, num presencial, numa Bom, coisa, Bom, o né? que eu gosto sempre de dizer é o seguinte, e foi um assunto de muita polêmica, existem aqueles, sim, que têm as questões respiratórias, usam, são traqueostomizados, que, lógico, até hoje a gente ainda continua com atendimento remoto. Mas a pessoa com deficiência em si, ela existe, ela tem uma deficiência, mas não quer dizer que ela tem uma doença. Entendeu? Então, assim, o que, que ele precisa? Lógico, do esporte como qualquer um de nós. E se eu te mostrar a quantidade de material que foi desenvolvido o ano passado para que eles fizessem essas atividades em casa, é incrível de ver. É incrível de ver. Esporte em casa. Exatamente. A família ajudando. Então, quer dizer, é um pezinho que se transformou num produto ali que você colocou água, se transformou num peso. Então, assim, tudo foi adaptado. Que legal. Né? E aí a gente... Aí eu abro um pouquinho o leque. Ah, adaptação não é cara? Existe todo tipo de adaptação. Quando a gente fala de tecnologia assistiva, a gente fala de baixo custo, de alto custo, do que é possível. Mas por que, que é possível? Porque o meio transforma. E o meio só transforma quando aquele que está do lado acredita. Ah, que legal. É assim. Legal demais, né? É, e aí foi toda essa Mas diferença. Mas esses que têm comorbidades, principalmente respiratórias, Sim. né? Vocês tiveram que ter um cuidado... Ah, sem dúvida nenhuma. Muito grande, né? Sem dúvida. E a Fisioresp teve que atuar diretamente. É, então, assim, no dia a dia, no que é preciso, aonde que nós vamos entrar em contato para que também dê esse apoio, né, em relação ao BIPAP, ao próprio respirador, enfim. É, eu vejo que, de uma forma geral, a ADFIP, nesse cenário atual, ela fez a diferença para todos os pacientes. E vou te dizer que ali dentro da instituição nós tivemos apenas um paciente, apenas e que... Foi muito difícil para nós que realmente ele faleceu pelo Covid, que foi o seu Hélio, uma pessoa que chegava com vida, com alegria, que tinha feito um procedimento recente de TCI conosco, ele estava ótimo, ele tinha tido um AVC, então acometeu só uma parte do corpo, ele ficou um hemiparético e que dentro daquilo que a gente tinha para oferecer, ele ficou ótimo. Mas infelizmente, né, a Covid veio... E foi tudo muito rápido e nós sentimos muito. Tivemos outros pacientes, mas assim, algo que... Ah, óbito mesmo. Exatamente, ele, né? Que iniciou e finalizou e com muito cuidado, sabe, Lê? Porque cada um tem a sua história e cada história tem o seu peso. E aí da história eu venho também para dizer uma outra coisa que vai acontecer já esse final de semana. A ADFIP nós abrimos porque a nossa comunicação cresceu lá dentro. E ela só cresceu porque nós tivemos o incentivo da Fundação Itaú, que nos preparou, nos trouxe a parte técnica, cursos, para que a gente entendesse a importância dessa divulgação. E a nossa TV, né, ela está aí abrindo as portas para Poços, para a região, para o Brasil. Sábado agora começa a TV ADFIP, é um canal... ele vai estar dentro da TV Poços, então um programa às 18h30. Então, todo sábado. Todo sábado. Vai ser todo sábado. Uns 15 minutinhos. Vai abordar, assim, tipo, a história de cada um, a história das famílias. Vai ser emocionante vai esse programa. Vai ser lindo, lindo. A gente não vê a hora de abrir esse programa e de contar o que é a ADFIP. Olha que legal, gente. Ó, eu tava falando aqui, né, no começo aí, de você conhecer a ADFIP, né? É saber a história da ADFIP. Olha que oportunidade que vocês têm agora. Então, a partir desse sábado, esse, né? Às 18h30. 5 de junho. Dia 5 de junho. Todo sábado agora, às 18h30, na nossa querida TV Poços. Um abraço aí a toda a equipe. O Deu, o Marco Guedes, aquela equipe maravilhosa. Ah lá, rapaz. O Luan não tá fraco, não. Ele já colocou até o... Já tem até a propaganda aí. Ah lá, sábado. Ah, tem reprise, ó. Tem. Domingo, 8h30 da manhã. Né? Você vai poder acompanhar aí a TV ADFIP na nossa co-irmã, querida TV Poços, onde eu passei anos e anos da minha vida. Fui muito feliz lá e, graças a Deus, deixei grandes amigos. Inclusive, TV Poços teve ontem lá no Poços, que é o Futebol Clube também. Que na, bom, gente. A TV Poços tem dado um apoio fundamental lá no Vulcão. Fez toda a diferença. Parabéns aí à direção da TV por abraçar essa causa, né? Tão importante. E esse programa vai acabar, a Ludmilla, né, que vai comandar? Sim, sim, a Lud está lá conosco. Aí a Lud tem já esse, ela já fazia aquele personalidade. Sim. Ela, para contar a história, é mestre, né?
Da Ludmilla, grande parceira, grande jornalista. Vocês escolheram, assim, não podia ter sido uma pessoa melhor, com toda a sensibilidade que a Ludmilla tem também, né, Ludmilla? Grande abraço a você, parabéns, sucesso. E é legal a gente contar isso, mostrar mesmo, divulgar, para que as pessoas conheçam e possam cada vez ajudar mais. Porque ainda existe a ajuda externa, né? Existe, nós temos um telemarketing, então assim, é o que eu falo, quando eles ligarem, gente, é de verdade, diga sim. Então continua aquela. Nossa, e a gente precisa mais do que nunca, é porque olha só. Eu fazia muito para Ana Paula, no Virando à Noite, né? Eu fazia lá propaganda, tudo, né? Aí eu falava lá, gente, quando a Defip ligar, diga sim. E continue dizendo sim. Continue assim, tá? Não desliga não, ó. Dá uma atenção pro pessoal. E às vezes é um pouquinho aqui, um pouquinho, com zica de nada, vai virando gente, uma bola, o né? Gente, o pouco é o muito para nós. Porque se a gente pensa no coletivo, a gente vai juntando. Né? E isso vira um montante. E é o que a gente consegue sustentar essa instituição, que é um organismo vivo. Maravilha, né? Deixa eu ver como é que tá aqui, rapaz, na internet aqui, que o negócio tava meio esquisito. Melhorou a internet? Né? Mais ou menos. Deixa eu ver. Olha lá, tem mais mensagens aqui. Faria Azer. Bom dia, meu irmão. Bom dia. Meu irmão autista Fúvio foi atendido pela Defip. Um atendimento fantástico. Meu irmão autista sofreu muito preconceito na caminhada da vida. E na Defip não existe isso. Todos são tratados com carinho, respeito e empatia ao próximo. Que legal, aí um depoimento super bonito. Ah, é muito né? bom escutar, até porque eu acredito que ele esteve, né, em um dos nossos centros, que foi o Centro de Desenvolvimento de Potenciais e o Centro de Inclusão Profissional, onde a gente consegue, no Centro de Inclusão Profissional, abarcar um número maior de patologias, né? Uma vez que está no nosso estatuto, a gente poder fazer esse trabalho junto ao fortalecimento de vínculo. Ah, que legal. Eu fico muito feliz de poder escutar aí os depoimentos dos pais, porque como a gente vai falar de algo que eles, né, eles precisam acreditar e fazer. Então, numa dessas, a gente mostra, né, o quanto a gente realmente acredita nesse trabalho e faz, sim, essa diferença, sabe, Lê? As famílias, eu falo que todos os dias, quando eu chego na instituição, não tem nada melhor do que falar bom dia, ver aquele sorriso de cada um e aquela vontade de começar, aquelas crianças indo de um lado para o outro, na cadeira de rodas, aquele outro que também consegue correr, as crianças com e sem deficiência, porque a gente também tem esse trabalho, lógico, que com o cenário atual a gente teve que fazer umas readaptações, mas a gente tem dentro do Centro de Desenvolvimento de Potenciais um grupo, né, de crianças com e sem deficiência, que eles vão para as escolas, vão para as apresentações, mostram que é possível, que não tem que ser, eu vou apresentar aquele com deficiência. Não, a gente vai fazer uma apresentação daquilo que acontece, que é a diversidade, que é a vida é assim. A vida. Né? Ninguém é igual a ninguém. Legal demais isso. Eu só quero dar mais uns recadinhos aqui. Né? Porque graças a Deus temos grandes parceiros aqui que merecem todo o nosso carinho. E eu queria falar agora da Elo. A Elo, bom, gente, se vocês não conhecem o Pedro Funchal e a Diva Funchal, que são os proprietários da Elo, gente, são pessoas incríveis e a Elo presta um serviço sensacional. Vamos fazer o seguinte, melhor do que eu falar, tem um vídeo da Elo para você conhecer essa empresa que nós aqui assinamos embaixo, porque eu conheço os donos e sei do caráter, sei do trabalho, da dedicação e do amor que eles colocam no que eles fazem. Como a gente estava conversando com a Larissa aqui sobre a Defip, trabalhar com amor, fazer o que ama, né? E é isso que a Diva Funchal, o Pedro Funchal fazem. Eles trabalham no que eles amam, por isso ela é um sucesso. O Grupo Elo atua há 13 anos no mercado de Poços de Caldas e região, com capacitação, desenvolvimento e gestão de pessoas, ofertando mão de obra para diversas frentes de trabalho. Atualmente, nos reinventamos e encaramos os desafios por outra perspectiva. Nos conectamos. Fortalecemos ligações de maneira positiva, pensando não só no agora, mas no futuro. Nosso propósito é desenvolver relações de trabalho satisfatórias e duradouras entre empresas e funcionários. Vamos além do comum. Construímos histórias e criamos laços. Grupo Elo.
conectado com pessoas. Bom, gente, quero dar mais um recado para vocês. É o seguinte, a gente tem um grande parceiro aqui que já está há muito tempo conosco, que é o Posto Pampa, viu? Pampa tem um carinho especial aí conosco aqui, com o Pedrão, né? E o Pampa sempre inventando uma moda, sempre com coisas diferentes. O que o Posto Pampa ajudou nessa pandemia, fazendo, né, parte lá da troca de óleo para comprar cesta básica, tanta coisa, né? Eu acho tão legal essa interação com a comunidade. É tão bom ter empresas como essas que nós temos aqui. O Posto Pampa é uma delas, né? Então o Pampa tem um recado aí também para vocês. Vamos acompanhar o recado de hoje do Posto Pampa. O Posto Pampa tem o melhor combustível para o seu carro e a melhor estrutura para cuidar do seu veículo, de você e da sua família. Com conforto e aquele atendimento único. Posto Pampa, com você, onde você estiver. Maravilha, né? Bom, é o seguinte, gente, eu tenho mais um recado aqui do meu querido amigo Demilton Vacarelli, palmeirense. Demilton, tudo bom, meu queridão? Tô sentindo falta tudo, uma visita lá no vulcão, viu? Vai lá visitar a gente, bater um papo, trocar uma ideia com a gente lá. Eu sei que teu coração é verde e branco, você sabe que eu também amo a Caldense, mas, né, o vulcão também tá lá com as cores dele te esperando de braços abertos, viu, meu querido? O Demilton mandou aqui, bom dia. Sabendo do belíssimo trabalho e a seriedade da Defip, o deputado Mauro Tramonte destinou uma emenda para a instituição. Temos certeza que será muito bem aplicada. Eu também tenho certeza disso, Demilton. E eu aproveitar aqui, mande meu abraço também ao Mauro Tramonte, que faz tempo que eu não o encontro, né? Fala para ele, vem um dia que ele vier também, vai lá no Clube da Alcoa, né? Lá onde é o CT do Vulcão agora, na DC Alcoa. Vai lá com ele, conhecer nosso trabalho também. Mauro, que trabalhamos juntos, né, na TV Poços, né? Tem uma história bem legal, sempre com um carinho especial com a gente também, tá bom? E saudações ao Viverdes, viu, Demilton? Ah, eu queria mandar, sim, um abraço ao Demilton. Ele esteve conosco na instituição, ele conheceu o nosso trabalho, ele foi um intermediário, né, para toda essa emenda chegar até nós, onde será destinada aos recursos da nossa fanfarra, que é um outro projeto que a Defip tem dentro do Centro de Desenvolvimento de Potenciais, que é uma graça. Demais, né? Sim, ele já existe já há alguns anos. E assim, é por pessoas como ele que chegam, que vêm, que acreditam que os recursos chegam. Então, assim, quando a gente diz, ah, mas como eu chego na Defip? Não precisa ter hora marcada. A instituição está aberta das 8 ao meio-dia e das 13h30 às 17h30. É chegar e conhecer. A gente não precisa arrumar a casa para esperar alguém. A nossa casa está sempre arrumada. Ó, tá vendo, gente? Pode chegar de surpresa, não tem problema não. Vocês não têm noção do trabalho lá, é incrível, né? E vale a pena realmente conhecer esse trabalho. Só dar mais um recadinho para vocês, deixa eu ver que horas são. 9h30, como voa. Nossa, tá? Você nem viu o bate-papo. Hoje, quarta-feira, vamos almoçar onde? No EIE, restaurante, beleza? Gente, ontem eu estive lá. Ontem eu fui. E ontem eu tava todo light. Você precisa ver que belezinha de menino. Que menino bonzinho. Ontem eu só comi um pouquinho de sushi, salada. Ah. E o que mais que eu coloquei? E o shimeji. Só. Ó, tomei suco de limão. Olha, sem só açúcar. Eita, menino ontem tava... Mas tem dia que eu vou lá do PT, né, Edson? Gente, o EIE é bom demais. Vocês estão vendo as imagens aí? Olha aí. Dá água na boca, né? Pra falar aqui, caramba. Quero nem olhar pro monitor ali. Lá no EIE você encontra o melhor da cozinha chinesa, japonesa e brasileira, gente. É bom demais. Até a gente tá mostrando uma imagem do buffet aí, só que o buffet, essa imagem, vamos ter que mudar ela depois, fazer uma imagem nova, porque o Edson colocou aquele acrílico. Então tem toda a proteção de acrílico, né? Do todo o buffet. Quando você entra, você já tem o álcool em gel lá na porta e depois tem o outro álcool lá com a menina que põe a luvinha em você. As mesas todas distanciadas, respeitando perfeitamente
o decreto, né, as exigências sanitárias do Covid-19. Então você vai para lá com toda tranquilidade, bem ventilado, né, e além de tudo, eu não sei o que acontece com aquele IA, mas você vai me concordar comigo, que eu sei que você é freguesa lá também. Eu acho que aquela energia do Edson, da Cláudia, né, da família, né, passa para os funcionários, porque todo mundo lhe trabalha feliz, todo mundo lhe atende maravilhosamente bem, então você sente um ambiente diferente. E a hora do almoço, gente, ou da janta, da hora das refeições, é uma hora sagrada. É uma hora que você precisa ter um pouco de paz, ser bem atendido. Você imagina, você vai almoçar, é mal atendido, você já fica nervoso, o estômago já contrai. É verdade. Sabe? E o Edson é uma pessoa ímpar, né? Eu falo que esse espírito coletivo é o que faz a diferença. É. Esses tempos a gente chegou para comer, ele ficou ali batendo papo, quando a gente viu já era quase 2 horas. É, e assim, e aí traz a esposa, a filha, todo mundo, e a gente conversa, e ele vive aquilo, né? E isso foi... Faz com amor. Exatamente. É o que a gente tá falando aqui. Exatamente. Né? Então, gente, vai lá no EE conhecer, viu? Fala que eu falei com vocês aí, vai lá, dá um abraço no Edson, conhece o Edson, você vai ver que carinho. O Edson, a Cláudia, a Cíntia, o Suez, toda a família, tá bom? Com Rio de Janeiro, 331, entre as ruas Rio Grande do Sul e Santa Catarina. Fica bem naquele miolinho da Rio de Janeiro ali, facinho, facinho, do lado esquerdo, olhou, chegou. Fácil, né? Beleza, gente? Larice. Oi. Você estava falando do... Você ia até me contar aí do... Você falou, já eu te conto. Da Fundação Itaú. Isso. Vamos lá. Eu acho importante também contar para vocês... Hoje a DFIP está entre as 15 instituições do Brasil, né, que a Fundação Itaú investe, que a Fundação Itaú nos ensina, que eles fazem uma preparação conosco em relação a planejamento estratégico, monitoria, a organização operacional, organização técnica. Então, tudo isso a Fundação Itaú faz conosco. E eu vejo que o crescimento da DFIP se dá também a todo esse treinamento, esse trabalho que eles fazem com a gente, não só na questão da gestão, como em toda a instituição. Então, eles fizeram toda a diferença, eles acreditam no nosso trabalho. Então, hoje, nós estamos junto a 15 outras instituições do Brasil espalhadas por todo o território. E a forma como eles fazem, sabe, acreditando no potencial do ser humano, falando sobre diversidade, falando sobre estratégias propícias para a organização de terceiro setor, foi o que deu um up para esse crescimento da DFIP. Olha só que legal, parabéns aí à Fundação Itaú, né? A gente gosta muito de colocar mesmo os nomes das empresas, sim, que apoiam essas causas, né? Como você me disse também, a Alcoa. O que a Alcoa fez pela DFIP, faz, né? Está sempre preocupada, sim, né? Também é importante dizer para vocês que a Alcoa, por meio do projeto nosso do parquinho, que foi aceito e que nós colocamos um parquinho adaptado na instituição, por meio dele, outros parques existem aí em Poços de Caldas. Por quê? Porque nós queremos levar aquilo que acontece para fora, né? Então, assim, hoje, se a gente observar, em cada parque, né, de cada bairro, tem pelo menos 2 brinquedos adaptados. E tudo isso foi por quê? Porque o poder público... Isso é com o apoio da Alcoa? Exatamente, o poder público foi até a instituição, viu que, olha, a Alcoa investiu, existe isso, por que não levar para além dos muros da DFIP? E é o trabalho em rede, né? Aquilo que a gente vê que dá certo, a gente quer que esteja em outros lugares. Eu não sabia disso. Sim, nosso parquinho lá é lindo. A gente faz uma ação terapêutica junto às famílias. É um parquinho adaptado. E aí adaptado. Você expandiu para outros lugares da cidade? Aí, por meio dele, né, eu lembro que na própria inauguração estava o nosso prefeito. E ali a gente começou a almejar e falar a importância daquele tipo de parque, de pelo menos 2 brinquedos estarem em outros lugares. Que legal, não sabia. Sensacional isso aí. E nós temos uma cena que foi até gravada e guardada hoje com muito carinho. Eu acredito que vai estar nesse programa, né, que nós teremos no decorrer aí dos próximos sábados, de uma mãe que ela se emocionou na inauguração desse parquinho quando ela colocou a Lavínia, falou: minha filha nunca balançou. Puxa, num parquinho, vida, assim, já isso. Com quase 7 para 8 anos, olha, né? Isso, então, assim, gente, aonde que aquilo mexe? Bom, por que não ter? Vou te falar uma coisa, só por essa cena que você contou e que eu tô imaginando na minha cabeça,
Só por esse momento dessa menina da Lavini já valeu todo o investimento. Sim, sem dúvida nenhuma. Todo investimento. Já valeu tudo, é isso, gente. É impressionante, isso é legal. Inclusive, até quero parabenizar aí, né? Falei do Itaú, parabéns. Alcoa, parabéns, Valmer, e toda a equipe Alcoa, né? Porque é isso que faz a diferença. Inclusive, as pessoas às vezes me param, me perguntam, né? Mas como é que é isso, o time do Vulcão? Como é que você está lá na Alcoa? Como é que o Vulcão joga lá na Alcoa? Na verdade, o profissional do Vulcão está lá como um favor que a Alcoa faz para a gente, porque o projeto da Alcoa com o Vulcão é muito maior do que o futebol profissional. O futebol profissional é só um pedacinho, né, que a gente acaba usando, mas o projeto que a Alcoa abraçou junto com o Posto de Caldas Futebol Clube foi para projetos sociais. E hoje você vai lá, nós estamos lá com beirando 100 jovens já está quase 100. Que bom. E vai chegar a 125, né? No mínimo. Só no futebol. Só no futebol. É, sub-20, sub-17, sub-15. Assim que passar a onda vermelha, vai ter o sub-13, sub-11. Tudo gratuito. Não cobramos um real de nada no Posto de Caldas Futebol Clube, porque a Alcoa está junto. Porque a Mineração Corimbaba também nos ajudou com a escolinha da Corimbaba, com os profissionais. Porque a Eurim também está junto. Então, você vê essas grandes empresas trabalhando social. Através disso, criamos um projeto de ginástica rítmica maravilhoso. Quem não conhece, entra no Facebook aí do Posto de Caldas Futebol Clube, conheça. Estamos com 40 meninas. Pode ter menino também, viu? Não tem nenhum, mas se tiver, pode ir. 40 meninas, né, toda terça e quinta, gratuitamente, aprendendo ginástica rítmica. Tem a Lara, que é a profissional da ginástica rítmica. Nós vamos ter agora futsal, futebol feminino. Só a pandemia passar. Tudo isso porque a Alcoa também incentiva, ajuda e apoia projetos sociais. Então é importante a gente ressaltar o nome dessas empresas que realmente se preocupam e fazem a parte delas, né? E todas as empresas, mesmo a pequenininha, tem que fazer alguma coisinha, né? Isso é muito importante. É a questão da responsabilidade social. Devolver um pouquinho, exatamente. Né? Eu falo por mim, esse ano a minha contadora, né, ao entrar em contato comigo, Larice, o que você acha da gente destinar, determinado, né, pensando aí nas várias instituições que têm Postos de Caldas, sem dúvida nenhuma. Se cada um destinar um pouco, olha a diferença que vai fazer, porque nós temos aqui inúmeras instituições que merecem ser vistas. Larissa, sabe o que eu falo? Eu falo assim, né? Eu não sei o que seria desse nosso país se não fosse os Lions Clubes, os Rotary Clubes, os Vicentinos, os Evangélicos, os Católicos, os Espíritas. Gente, as religiões, cada uma tem as suas instituições. As maçonarias. Maçonarias, que fazem um trabalho, né? As ONGs hoje, uma Defip da vida. Tudo bem que ali também o poder público ajuda, mas assim, essas pessoas, né, essas empresas gigantes que devolvem... Sim. Porque, na verdade, o nosso governo brasileiro, desde muitos anos atrás, a vida inteira, eu acho, praticamente, poderia ter dinheiro para fazer tudo que a população precisa e sobrar ainda. Mas não sobra, nunca sobra e nunca vai sobrar. É uma coisa incrível, né? Isso aí esquece. Isso aí não estou falando de hoje nem de ontem, estou falando da vida, né? O dinheiro que nós pagamos de impostos dá para fazer tudo que a gente precisa com qualidade e sobra. Só que isso aí é só na teoria. Se levasse a sério, daria certo. Como nada acontece direito nesse país, precisamos do povo, das pessoas, das empresas, dessas instituições, né? Então, eu fico vendo o trabalho maravilhoso. Eu citei algumas aqui, mas são várias e várias e várias, né? Que eu vejo. Né? Você vê, eu que convivi muito com o padre Graciano, que aquele homem fez aquela comunidade São José, Xisana, Del Rey, ali, Vivaldi Leite Ribeiro. Uma coisa fantástica. Um cara, um anjo que veio. Então, são várias pessoas que fazem isso, né? E eu vejo isso, sabe? O povo acaba precisando do povo. A gente faz a nossa parte pagando nossos impostos e assim mesmo precisamos ainda fazer um pouquinho mais. Mas você sabe, que esses dias em uma reunião, né, com a diretoria, a gente estava justamente falando isso,
que quando eu falo nós, somos nós, as instituições de Poços, as instituições de todos os lugares são necessárias. É só a gente imaginar como seria aquele local sem essa instituição. Será que dariam conta? Não, porque somos necessários. Incrível, impressionante, né? É isso, gente. A gente tem que valorizar, né? Conhecer, ajudar. Ah, mas eu já faço a minha parte. Tá, gente, mas infelizmente a coisa não é bem assim que funciona, né? Deixa eu ver se eu já falei de todos os nossos queridos parceiros que nos permitem estar aqui, né? Fazer esse programa tão legal que o nosso queridão Pedro Bertozzi comanda. Deixa eu ver que horas são. 9h42, estamos chegando bem no finalzinho do programa. Queria, sim, que agora, Larissa, pudesse, sei lá, dar teu recado, se tiver alguma coisa que a gente não comentou ainda, a gente comentar que seja importante, se quiser já convidar, né? Enfim, agora o espaço é teu para você fazer o merchan da Defi. Eu acho que primeiramente é agradecer a todos os contribuintes, colaboradores, as pessoas que têm nos ajudado, dizer que a Defip não faz nada sozinha. A cada dia nós temos mais, mais condição de ver, né, e de entender o quanto é necessário os braços para que a instituição ela consiga sobreviver. Então, seria mesmo gratidão. Convidar a todos a participar do programa de sábado. Sabadão. Né? Dizer que nós teremos também esse ano o nosso quarto simpósio de reabilitação multidisciplinar e inclusão escolar de forma online. Eu consegui pessoas do Brasil inteiro, dia 20 e 21 de agosto. Então, a gente vai falar sobre a participação da família, né, no processo de reabilitação e habilitação, com foco na saúde, na educação, na assistência social. Então, eu busquei pessoas de cada lugar do país para que realmente pudesse colaborar, estar conosco de forma online. Vai ser gratuito. A princípio, nós abrimos para as pessoas que já estão fazendo curso de EAD dentro da plataforma, mas logo sairá nas redes sociais e no site. Nas vésperas também você passa para a gente aqui. Sim. Pedrão com certeza vai fazer um barulho. Ótimo! E aí a gente vai estar aí alavancando mais esse outro braço, né, que nós temos e nós acreditamos que é por meio da educação que se transforma. Então, por isso que a Defip ela tem esse foco, sim, na educação, na formação continuada, né, de profissionais, não só da educação, como da saúde, da assistência, de áreas que trabalham, né, junto à perspectiva da educação inclusiva. E dizer que a instituição ela não para. Né? Ela não para, ela está sempre com novas ideias, até porque é isso que alimenta, né, o nosso acordar, o nosso estar, o nosso fazer. E eu acho que é isso. E convidar mesmo a população a conhecer a nossa instituição. Aquele projeto, então, o pessoal tem ligado, né? Tem ligado. O nosso telemarketing. Sim, né? Ele não para. O telemarketing é lógico, gente, que como todos, a gente sabe que esse ano de 2020 foi um ano muito difícil para arrecadação. Até porque, se a gente pensar, até os próprios eventos que nós fazíamos, eles diminuíram significativamente. Então, nós tivemos poucos eventos. E mais do que nunca, a gente precisa do telemarketing, né? Que as pessoas contribuam com o que for possível. E deixa eu te fazer uma pergunta. Ah. Ontem, inclusive, nós tivemos aqui a doutora Luciana Reis. Sim. Uma advogada especialista em crimes cibernéticos, né? Crimes na internet. Sim. Foi um programa interessantíssimo, imagino. A gente aprendeu coisas incríveis. Inclusive, até quem não viu ontem, aproveita que está aí, né? Fica aí, o programa fica, né? Aproveita que amanhã é feriado, assistam o programa de ontem, porque, gente, a gente cai em golpes, né? Ela se mostrou. Até como identificar boleto falso, que a gente mesmo consegue identificar. Nossa, olha que interessante. É a coisa mais simples do mundo, as regrinhas lá dos números e tal. Coisa que a gente não sabe, né? Uhum. E hoje está tendo isso também. Chega boleto falso para você. Sim, sim. Você acha que está pagando a tua conta, você está pagando para outra pessoa. Incrível. E aí,
como é que funciona o telemarketing? Porque eu tenho medo também de golpe. Não, as meninas ligam, elas vão contar sobre o serviço, sempre tem as campanhas. Então agora está tendo uma campanha. Mas como é que a pessoa ajuda depois? Aí pode ser por boleto, conta bancária, entendeu? Pelo próprio Pix. E a pessoa ela é orientada pela nossa profissional do telemarketing. Então, mas o meu medo é isso. Né? E a pessoa ficar esperta, porque às vezes liga alguém falando em nome da Defip e passa outra conta, outra coisa. Nós até... Será que é bom confirmar ou ligar de volta depois? Eu, assim, como eles fazem um trabalho muito específico, a pessoa que vai receber o atendimento, ela vai entender sim que é a Defip. Por quê? Porque nós não falamos só de uma forma geral. A gente fala daquilo que está acontecendo naquele momento. Ah, tá. Entendeu? Então nós também temos esse diferencial. Já tem os segredinhos sim. ali, né? É porque, infelizmente, é olha lógico. Isso que a gente tem que falar. Infelizmente. Ah, olha lá, rapaz. Esse Luan é o cara mesmo, hein? Ele já colocou ali tudo, olha lá, telemarketing. Se você Perfeito. Receber uma ligação, ó, de longe eu estou enxergando bem, né, do nosso telemar, diga sim, né, que a gente falou, depósito bancário no Bradesco, na Defip, através da conta? Da conta, pelo DME também, é possível. Como é que funciona? Você te liga lá e... Isso, a Defip... e aí eles já... É só a pessoa dizer que quer contribuir e aí eles já anexam a conta e já vem tudo de uma vez só. Puxa, olha que legal, gente. Às vezes você colocar aí R$5 a mais na tua conta de energia, não custa nada, Exatamente. Né? Vou até fazer isso. Ai, que bom, gente. Porque eu acho que é uma forma mais fácil. Exatamente. Né? Você já tem aquele Já está garantido. Já está garantido, né? Exatamente. Com sua cabeça meio voada, vou fazer isso. Já vou ver isso aí. Ótima ideia. Aí, ó, legal, gente. Às vezes um pouquinho de cada um, né? Vai ajudar bastante e vale a pena ajudar a Defip. Então, quando a Defip ligar, diga sim. Legal. Quero que você leve um grande abraço à Ana Paula Tranche, a toda a equipe maravilhosa lá, tá? É, lá na CD também, leve meu abraço à Érica. Sim. É, Virando TV, ou o programa Virando à Noite, portas abertas. Ótimo. Queremos, você já está sabendo, ter uma ideia aí, né, do Poços de Caldas Futebol Clube, que quer fazer uma parceria com uma instituição em um dos projetos. Vamos e lá. A gente quer propor isso para vocês, Sim. né? Que é uma forma de ajudar também um pouco financeiramente, né? Dentro das limitações que a gente tem, né? Mas o Vulcão quer fazer isso também. E a gente vai afinar essa conversa. Eu estou sabendo que o campeonato começa em 11 de setembro. 11 de setembro. O dia do meu aniversário. É 11 de setembro. Então seria um presente os nossos atendidos poderem entrar aí junto com eles ali nesse grande dia. Ah, não, isso por mim já está fechado, né? Se Deus quiser até lá, as vacinas já estão mais Se adiantadas. Se Deus quiser. Né? E a gente vai conseguir fazer isso, hein? E aí, quem sabe te dar de presente uma vitória do Vulcão então, na estreia, né? Olha só. Torcedora do Poços de Caldas Futebol Clube, viu, gente? Torcedora do Poços de Caldas Futebol Clube. É, quero te agradecer muito, agradecer a cada um que participou aqui. Tem uma mensagem. Gente, ó, meu celular deu umas falhadas aqui hoje de internet, que não foi brincadeira, não. Se alguém ficou sem abraço aí, me perdoe de verdade, tá? E a Lorixá Silva Oia. Bom dia, parabéns. Preciso o número do zap da Larissa, se possível. Pode deixar. Eu passo aqui para você já já. Assim que acabar o programa, a gente passa. Tá? Então precisa do teu zap zap. Sim. Viu? Gente, Larissa, obrigado, viu? Valeu mesmo. Bom dia para você. Muito obrigado. Um abraço a todos. E mais uma vez dizer, vocês estão convidados a conhecer o nosso trabalho. Sábado, dia 5, 18h30, na TV Poços, nossa querida co-irmã aí, parceira. Programa com a Ludmila Ramos, TV Adefip, estreia. Acompanhe lá, conheça mais da Adefip nesse programa. Parabéns aí, Ludmila, sucesso para você também. E, gente, é o seguinte, agora preciso dar um recado para vocês aqui. De novo, Pedrão tá show. Segunda-feira ele tá de volta aqui comandando o programa. E como amanhã é feriado, e devido a esse probleminha que nós passamos com o Pedro aí, então no feriado normalmente a gente já não tem o programa mesmo, né? Aí nós resolvemos emendar o feriado, tá bom? Então na sexta-feira também não teremos o Café Interativo. Voltaremos na segunda-feira já
com o Pedro Bertozzi de volta aqui, que já vai ter dado o prazo aí da quarentena, né? Que são 14 dias da data que ele contraiu o Covid. Então vai dar certinho. Segundo, o Pedrão está aqui, tranquilinho, saudável e feliz junto com o Luan. Eu, né, adorei participar assim dessa forma, né? Já vim como debatedor, como convidado e agora 3 dias como apresentador desse programa. Foi uma honra. Pedro, não me faça mais isso. Se você quiser que eu fique uma semana, 10 dias aqui apresentando, eu venho com o maior prazer. Mas para você viajar para a praia, para onde você quiser, tá? Então, assim, não foi legal por esse motivo, né? Mas fiz com todo amor, todo carinho e conte comigo sempre que você precisar, tá bom? Tô aqui, mas eu quero vir por outro motivo. Então, gente, até segunda-feira com o Pedrão, beleza? E vocês que me aturaram aí 3 dias, um beijo, muito obrigado. Fiquem com Deus, um ótimo feriado para vocês. Tchau. Café Interativo. Oferecimento Dona Café. Climep Total. Restaurante EIE. Posto Pampa. Divisórias e Decorações Benelli. E Gescom Contabilidade. O Grupo Elo atua há 13 anos no mercado de Poços de Caldas e região, com capacitação, desenvolvimento e gestão de pessoas, ofertando mão de obra para diversas frentes de trabalho. Atualmente, nos reinventamos e encaramos os desafios por outra perspectiva. Nos conectamos. Fortalecemos ligações de maneira positiva, pensando não só no agora, mas no futuro. Nosso propósito é desenvolver relações de trabalho satisfatórias e duradouras entre empresas e funcionários. Vamos além do comum. Construímos histórias e criamos laços. Grupo Elo. Conectado com pessoas. Tem o melhor combustível para o seu carro e a melhor estrutura para cuidar do seu veículo, de você e da sua família. Com conforto e aquele atendimento único. Posto Pampa, com você, onde você estiver. Venha conhecer a nova sede do Laboratório Viotti, localizada Rua Paraíba, número 150, esquina com Rua Amazonas. Contando com equipe especializada, profissionais capacitados, equipamentos modernos e tudo que um bom laboratório precisa unir para obter resultados de excelência. Na nova sede do Viotti, você tem a garantia de muito mais conforto, sofisticação e um design todo pensado em você. Aguardamos sua visita.